gente ganha uma cartinha. Uma cartinha? Uhum. E... A gente ganhou! A gente ganhou do Ginjo! Mas ganhar roupa de quê? Ah, de cada dente temos! Eles têm uma roupa nova, né? Não, tô tentando que mais chapéu, nem quer. Ele quer botar a roupa dele. Agora ganhamos qual roupa? Outra roupa, né? Ganhando. O Tito não quer nada de quê? O Tito vai ficar com a roupa dele de novo. Já falo dizer aquele. Meu irmão deixou pra tomar banho, eles. Com fome, Lizurife. Não tem comida. Mas eu tenho muito dinheiro. Vou comprar cupcake, chocolate, banana e cupcake de novo. Vou comer chocolate. Ô Ginger, filho. Oi, Ginger. Ô filho, meu filho Ginger, não vai pra fora que vai que a gente tem que hoje é sábado. Tá bom. Olha aqui, tem que varrer pra quê?
Olha que açúcar. E ótimo. Tá dando banho? Secou. Deixa eu ver nada aqui ainda. Vou pra escola. Tchau! De onde é que eles vão? Escola de artes? Vocês estão ganhando? Não abre todos. Não dá. Não dá não? Não, olha. Olha que não dá, viu? Não consegue. Achei que podia então. E ó. Mas não mais uma figurinha. Vamos deixar essa cartinha pro outro. Agora vamos pra quê? Tá doente, os dois estão doentes. Olha aqui, vacina. Nem doeu, ela falou nem doeu. Aqui, ó. Ó. Tá vendo aqui? O que é isso? Falou que nem doeu. Meus pais aqui tem um urso, agora tem Foi pra dormir. aqui, vou botar meu arco e flecha. Esqueci que tem um bicho forte aqui. Leva até abaixo. Qual é a cor? Cadê o Tom? Tom. Papai, vamos dormir. Tá bom, filho. Boa noite.
meu Sharingan. A cor daqui é aqui. Aqui o cor do bem, olha. Tá pintando bem? Não, é coberta. Ah, é coberta. E também a cocô da beca aqui, ó. Vem. Opa. Aqui é a cor do jeans, olha. Peraí, eu tô meio de botar difícil aqui. Tô me dando trabalho. Então é verde. Reiki é azul. Reiki é azul. É que já é coberta. E danjo é qual cor? Rosa. Hoje ela é rosa. É. Nossa, que tão bonitinha essa música, cara. Essa música é muito maneira. Imagina que eles estão cobertos, tá bom? Esse para do bolo aí, garoto. Uma pedrinha aqui de encantamento. Para aquele que encontrar isso, saiba disso. Eu, Acelius Bola, o último dos Blades, que sobreviveu ao ataque no templo de da nuvem, no templo do juiz da nuvem. Busquei refúgio aqui nesse antigo santuário. Os Talmos estão chegando, virão atrás de mim. Mas eles não vão profanar esse lugar. Eu vou encontrar a minha morte com honra. Se você for bravo, se você for justo ou digno, pegue minha espada e eu faço o mesmo. A espada do Polar será minha ajuda. Olha que cachorro solta aí. Oi, lobinho, você tá aqui para falar contigo, vem? Vem. Uma bica saltitante voadora, amigão. O negócio que no final do lugar vai ter um urso, juro. Boa. Dois catrajuninhos. Aqui, olha. Uma abelha voando, olha. Abelha. Olha. Tentando ver, mas tô perdendo 2 bichos ao mesmo tempo. Então eu não vi esse som. Ai. Hora de despertar meu Sharingan, Júlio. Onde você chegou, que horas? Eu cheguei em casa, ia dar uma da manhã. Hoje você vai ter trabalho ou Hoje não. não? Hoje não. Vou trabalhar amanhã. Tá. Ok, então pode falar hashtags. Hashtags.